O som desse dinossauro são duas tartarugas transando, fazendo amor. Vamos falar fazendo amor que é melhor. That was close. Pega essa visão. Durante as gravações de Jurassic Park, a produção tava procurando sons assustadores pros dinossauros. E num belo dia, alguém ouviu duas tartarugas naquele rally rola. E a pessoa pensou: rapaz, isso aí parece um Raptor. É claro que ele colocou alguns efeitos e misturou com outros barulhos, mas a essência do Raptor é o amor de duas tartarugas. Cowabunga. Você sabia dessa? Fala pra mim nos comentários.